sonido. Tá ligado? A gente não vai estar, viado. Nossa, buscamos, viado. Nunca tô sozinho. Ajeita, maluco, doido. Cara, sai daqui, porra! Moleque, eu sou superior, caralho, você vai morrer! E aí, aquela aí vai crashar. Aí se ele avança, eu mato ele. Se ele não avança, ele perde o Prime do Donate, tá, guys? Caralho. Não é mata nesse bagulho. Lixo! Lixo! Amiga, eu gosto de pistola. Ah, não, você faz ali. Tá, cara, cuidado.
Tavares. Renekton não fica mais, ó. Como mataram o Renekton, rapaziada? Morreu. Ai, meu Deus do céu. It's delicious. Saudade, sabe, Júlio Della Bella, tudo bem? Morre. Cara bom, né, Jané? Mighty.